Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vocês gostam de bolo de maracujá? Hoje vai sair um bolinho divino de maracujá. A gente vai aproveitar até aquela sementinha do maracujá, que tudo isso fica, além de ficar bonito, fica gostoso também, tá? Ele fica com aquela massa assim, bem fofinha mesmo, tá? E é feito com a fruta mesmo. E aproveita, se inscreva no canal se você não é inscrito. Não esqueça de ativar o sininho para você sempre receber todas as receitinhas. Muito obrigado por todo aquele carinho que vocês têm pela receita Dona Dirce. Obrigado mesmo por vocês curtir, comentar, marcar um amigo. Muito obrigado mesmo, tá? E antes que eu me esqueça, minhas xícaras de chá são de 200 ml. E aqui embaixo na descrição fica tudo marcado assim certinho para vocês, tá? Toda a quantidade. Vamos direto à nossa receita, nós vamos usar um liquidificador, tá? Bem prático, né? Então aqui no liquidificador eu vou colocar 4 ovos inteiro. E vou colocar 2 xícaras de chá de açúcar. Você vai falar, Dona Dirce, é muito. Não, não é, tá? Não é mesmo? Só que esse daqui eu vou bater ele bem batido mesmo e aí a gente continua, tá? Mais ou menos assim um minuto e meio, tá? Velocidade máxima. Aqui eu tenho 2 maracujás, mas o meu, ele estava grande, tá? E você faz o seguinte, você mede a polpa, aqui só tem a polpa do maracujá, tem que dar 1 xícara de chá, tá? Agora nós vamos colocar aqui dentro do liquidificador, com a sementinha e tudo. E já vamos colocar aqui a manteiga também, ou margarina, tá? Aqui tem 3 colheres de sopa. Agora nós vamos bater, tá? Mais ou menos assim por uns 30 segundos. Prontinho. Já tá bem batido, não vamos coar nada, tá? Perder toda essa beleza e esse sabor, esses pedacinhos assim do próprio carocinho da fruta, né? Sementinha da fruta, é muito gostoso. Bom, aqui agora só está faltando a farinha de trigo. São 2 xícaras de chá, olha, de farinha de trigo. Então vamos misturar. Agora é só misturar muito bem, tá? Então agora já misturei tudo muito bem, vamos colocar o fermento. Que é 1 colher de sopa. Aquele fermento que você faz bolo, tá? É o pó químico. Então agora é só misturar isso tudo muito bem. E já vamos colocar na nossa forma. Essa forma aqui, ela tem 22 por 8 centímetros. O que que eu fiz? Eu passei manteiga ou margarina, tanto faz, e enfarinhei assim com a farinha de trigo, tá? Foi só isso que eu fiz aí. Então agora vamos colocar a nossa massa. Pessoal, olha, agora eu vou levar no forno, já está pré-aquecido a 180 graus, ou aquela temperatura que você assa o bolo aí na sua casa, tá? Mais ou menos assim, de 30 a 35 minutos, com 25, você já fica de olho, porque vai depender de cada forno. Você espetou o palitinho, saiu limpinho, tá ótimo, tá? Então vamos levar agora para assar.
Pessoal, agora vamos preparar a nossa cobertura, né? Aqui eu tenho uma xícara de chá e meia de açúcar de confeiteiro, tá? Então aqui, olha, eu tenho 2 colheres de sopa. Sabe aquele pozinho que usa para dar sabor em sorvete, dar corzinha também? É esse daí, tá? Aí você mistura aqui, olha. Mistura todinho aqui no açúcar. E aí, se você quer mais amarelinho também, você pode usar corante, tá? Corante assim, comestível, né? Amarelinho. Aí você vai colocando as gotinhas e vai mexendo para chegar à cor desejada. Então, agora, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos começar a preparar aqui, olha, misturando leite. Não tem bem uma quantidade, você vai jogando assim aos pouquinhos, olha. Falando verdade, é melhor você pegar até a colherada, tá? Vai pegando assim de colher em colher, vai misturando. Que é mais fácil, porque ele engana muito. Só não chega uma hora que ele amoleceu demais. Que você vai misturando, porque o açúcar de confeiteiro, ele vai enganando mesmo. Olha, tá vendo? Ele já vai amolecendo, ó. Olha, já tá bom. É assim mesmo, ó. Essa cor já ficou bonita, né? Não coloquei corante nenhum. Eu vou colocar agora no micro-ondas, eu vou colocar por 30 segundos e vou dar uma olhadinha. Depende de cada micro-ondas, eu já mostro pra vocês. Ó, pessoal, como ele tem que ficar, tá vendo? Olha, depois que você coloca no micro-ondas, dessa maneira. Então, você mexe ele bem mexido e agora nós vamos colocar aqui, olha. Tá um cheirinho de maracujá. Então agora você vai ajeitando assim com a colher, olha, ele vai descendo, tá vendo? Porque daqui a pouco ele seca todinho, ele fica aquela camada bonita.